O edifício Martinelli, cartão postal da cidade de São Paulo, comemora 100 anos do início de suas obras. E em comemoração, ele foi reaberto ao público. A mais de 100 metros de altura, no coração de São Paulo, o edifício Martinelli é um ícone histórico e arquitetônico da paisagem paulistana. Quando começou a ser construído em 1924, surpreendeu a população por causa de sua estatura. Na época, foi considerado o maior arranha-céu da América Latina. Agora, no centenário do início de sua construção, volta a surpreender e a encantar a população. Aos finais de semana, são oferecidas visitas guiadas, totalmente gratuitas, sobre a história e a arquitetura do prédio. Nós decidimos criar esse projeto que nós estamos chamando M100, que são 100 dias de programação e visitação em homenagem aos 100 anos do edifício Martinelli. O público tem acesso também pela primeira vez na história ao 25º andar. Né? Ou seja, é possível conhecer não só a vista e o terraço do edifício Martinelli, como houve no passado essa visitação, mas também conhecer uma parte do edifício por dentro. E o passeio faz sucesso. Quem já teve a oportunidade de fazer o tour gostou e aprovou a experiência. Demais, muito legal. A vista, sensacional. A primeira parte, que o guia ele explica um pouco sobre a história, realmente eu não conhecia nada sobre o Martinelli, então foi bem interessante. A visita guiada é só um gostinho de uma série de intervenções que estão previstas para o local. Daqui de cima é possível observar a cidade de diferentes ângulos e ter ideia do tamanho do Martinelli. Até 2026, a expectativa é que o edifício passe por reformas para que a população também tenha a dimensão da grandiosidade do prédio. Nós vamos trabalhar com entretenimento, gastronomia, lazer, cultura, arte, moda, design. As transformações buscam não só destacar o valor do prédio, mas também recuperar a relação dos paulistanos com o centro da cidade. A ideia é que as pessoas possam voltar a ocupar essa região da cidade, que é rica em história. Acreditamos que o centro é o lugar mais interessante da cidade. Ele é o local de encontro de todas as diversidades que compõem a cidade de São Paulo. Tem que ser um espaço aberto e diverso para poder receber todo mundo. Eu acho que ele tem um significado muito grande e na minha vida, como na vida de todos os paulistanos aqui, né? Vou querer vir tomar um cafezinho aqui para ver a paisagem modificada do edifício.